Fala comigo, pessoal. E aí, tudo bem com vocês? Pessoal, aqui agora é atendimento aqui na boca da loja aqui, ó. O cliente veio reclamando que a moto não está amortecendo, tá dando um tranco, alguma coisa assim na suspensão. Tá? Vamos lá, vamos entender aqui a reclamação do cliente. Vamos lá, meu querido. Ó, pra mim, ó, qualquer lombada, qualquer buraco, qualquer coisa, já dá uma batidona pra mim aqui na frente. Já no guidão, no estribo, dá uma balançadinha. Tá, isso aí. Era a suspensão. Tá. Vamos lá, pessoal. Então, deu pra entender aí? Passa em qualquer buraco, qualquer lombada, dá uma batida seca, chega a tremer o estribo. Então, primeiro caso, primeira situação nesse caso aqui, vamos fazer uma verificação de suspensão. Coisa rápida. Mas deixa eu dar uma dica pra vocês. Foi muito rápido pra gente diagnosticar por causa da experiência, tá? Olha aqui, ó. Motor solto, galera. Dá pra ver aqui? Então, qualquer buraco, qualquer ressalto que você passa, dá uma jogada na moto pra cima e passa a impressão que é realmente suspensão. Mas fica a dica aí. Reaperto no motor, revisão, que resolve isso rapidinho, tá? Nesse caso aqui nem cobra do cliente, certo? Dá um tchau, obrigado aí. Tchau. Salve. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado.